Fala galera, tudo bem? E mãe, você quer um miojo? Eu quero. Antes de ir pro trabalho é bom. Então, hoje eu vou ensinar a fazer um miojo não comum. Você sabe qual é, né? Não é desse daqui, ó. Inclusive esse daqui eu fiz pra mim. Mas ó, vai ser de micro-ondas. Peguei, tá aqui o miojo na minha mão. E só é de galinha caipira porque nosso orçamento tá baixo. Abre aqui. Ô, minha mãe, tá gravando direitinho aí? Tá. Quebrar aqui dentro, hein? Olha, galera, temperinho. Deixa ali. Galera, esse é meu primeiro vídeo. Só vou pedir uma coisa pra vocês. Se inscreva, ativa o sininho. E ative, se inscreva, deixa o like e ativa o sininho, por favor, que isso ajuda demais no meu canal, tá? Mãe, tô lambuzando tudo, né? É, galera. Tô lambuzando tudo. Ó, lambuzei tudo. Tá, mas... Eita, merda. Do nada jogo forte aqui. Ah, eu acho que já tá bom. Vem aqui, mãe. Quanto de água você vai ter? Ó. Tá bom já? Beleza. Depende de quanto de água você quer, galera. Beleza. Agora, a gente vai ter que botar 3 minutos, mãe. Duvida que isso vai dar certo? Ei, mãe? Não. É, porque você já fez essa receita, mas eu vou fazer pra você. Aí, 3 minutos. E galera, essa receita todo mundo que mora aqui em casa sabe, né? Então eu vou ensinar pra vocês, porque eu sei que tem gente que não sabe, que fica se queimando à toa lá no fogão, não é, mãe? Isso aí. Então, ó, as crianças, ó, fazendo micro-ondas, mostra aí, mãe. Está realmente, ó. Olha o tempo, galera. Tem que esperar dar 0 pra gente tirar. Ai, ai. Eita. Galera, é que a minha mãe nunca gravou, não é, mãe? Aí ela tava meio nervosa. Quase que se acertou. Tá. É, galera. Pelo visto, isso daqui parece que vai demorar, hein? Mas não vai não, galera. Ó. Aí, tá quase, hein? Ô, mãe, isso daqui, se eu apertar aqui e botar a pipoca aqui, é pra fritar a pipoca? Isso aí, pra estourar pipoca. E pudim? Também. Tem como fazer até brigadeiro por micro-ondas? Sim, de tudo. Ah, então a gente vai ter que fazer essas receitas. Meu Deus, olha o tempo. Tá fritando ali o miojo. E olha aqui o tempo. Let's go time. Tá. Não, mãe. Tá. Aí, galera, o tempo, ó. Tá quase lá. Quando ficar 2 zeros, quer dizer que tá pronto. Que vai fazer barulhinho. Vou até ficar sentado aqui, meu filho. Ai. Acho que tem a perna, hein? Tá. Tá quase, hein, galera? Galera, a gente tá quieto, né? Só pra ouvir esse barulho aqui mesmo. Mas, mano... Tá quase pronto. Aê, tá pronto.
Muito cuidado, que a água tá quente. A água tá quente, eu botei a mão e quase saiu só o osso. E ainda tem perigo, tá? Tem um pouquinho de perigo. Olha a colher. Pode pegar uma colher ou garfo. Qual você escolhe, mas colher ou garfo? Garfo. Garfo? Tá bom. Eu tenho costume de fazer com colher. Você quer garfo? Eu também tenho costume de fazer com garfo. Aqui, ó. Separar o miojo, pra ele não ficar grudado na hora de comer. É lamen isso, né, mãe? Uhum. É lamen dos animes, você já percebeu isso? Eles só botam uma decorativa lá. E agora? Já sabe, né? Tempero, meu filho. Mostra aqui, maravilha. Ai, ai. E eu sou mó idiota. E aí, galera? Ó, pra provar, eu vou abrir o miojo. Eu vou abrindo com cuidado, tô tremendo, por isso não tremo na hora de abrir o miojo. Ó, galera, o temperinho. Mostra aqui eu botando tempero, mãe. Aí, pronto. Cheirinho tá bom. Cheirinho tá bom, mas bora ver se vai ficar bom mesmo. Ó, galera, a água tá mudando de cor, hein? Tá bom pra você? Tá, bora botar de novo. Mais 2, hein? Dois minutos. Só mais 2 minutos? Aham, agora... Aí tá bom. Igual o meu, vai ficar igual o meu. E fica com uma cara boa, hein? Olha isso. O meu tá mesmo, com uma cara boa. E galera, se vocês quiserem, eu também vou ensinar nesse vídeo como tirar a água do miojo. Se vocês é do tipo que não gosta de água. Mas não é o recomendado não, porque tira o tempero junto, né, mãe? Isso aí. Uma vez eu tirei a água do miojo, aí eu não senti gosto nenhum. Ai, não. Ô mãe, é verdade que a senhora faz batata frita nisso? Uhum. Tinha fria. Batata frita, pudim, bolo. Pudim? Ai, não faz um pudim pela ótica pra gente. Ah, não tem leite condenado? Então tá. Peraí, minha dancinha, ó. Vocês estão fazendo dancinha só, tá? Fazendo tudo errado, meu filho. Ai, quase que tá. Quase lá. Tá, eu vou contar, hein? 5, 4, 3, 2, 1. Tá. Agora o seu miojo pela ótica, mas ficou muito bom. Já tá quente. Só o pote já tá quente, meu filho. É mais ou menos assim, seu miojo. Do jeito que eu gosto, sem caldinho. Olha isso, que maravilha. Tá na hora de atacar o miojo, né, mãe? Maravilhoso. Ó, o meu aqui. Maravilhoso que eu fiz sozinho.